Esse é o primeiro de 100 poços que vamos construir nesse vídeo. Vocês acabaram de ver uma pequena cidade no Quênia ganhar acesso ilimitado à água potável em menos de um segundo. Um já foi, mas ainda estão faltando 99 poços. Vocês vão amar esse vídeo. Imagina quantos poços esse cara não podia fazer no Nordeste. Quantos poços a ONU fez aqui no Quênia? O cara não fazem nada, né, cara? Lula vai fazer, né? Valeu pela recepção! Foi uma reação bem intensa. Muito obrigado, galera. Eles fizeram uma cerimônia de boas-vindas quando chegamos e o Nolan curtiu bastante o rolê. O Nolan é a pessoa mais esquisita que eu já conheci. E conheço muita gente esquisita. Depois de conhecer a escola... Crianças, lá vem o nosso convidado. Oi, e aí? O dia de vocês tá bom? Foi ótimo conhecer vocês. Uma das professoras me mostrou onde os alunos pegam água. Nesse rio que é nada seguro pro consumo. É aqui que as crianças costumam pegar Sim. água? Mas que loucura. Sabia que se você pegar água e você deixar ela... Se eu não me engano, pega água suja, você deixa ela no sol parada. A água, ela vai... A sujeira vai descer toda e a parte de cima vai ficar limpa. Sabiam disso? Sabiam disso? Meu pai que me contou isso. Pastilha de clorim resolve tudo. Pô, queria ver tu resolver a pastilha de clorim em 1960, né, cara? No meio da roça. Eu nunca vi uma pastilha de clorim e moro aqui no Fervo. É, e os alunos reclamam de diarreia, infecções, tipo a tifoide. Porque Caramba. Essa é a água que nós temos. Então, tentamos tratar, mas estão vendo como é o estado. No final do dia, temos que continuar. Temos que beber água de qualquer jeito. Essa situação é obviamente muito triste. A vida dessas crianças está sendo limitada e muitas vezes encurtada por precisarem beber essa água. Mas pelo menos nesse lugar, essa história vai mudar agora. Olha só, eu não sei se o capacete vai caber. Valeu, cara. Vamos ver se a gente consegue achar água. Hã? Depois que a água sai do subsolo, ela é direcionada para barris como esse. Depois, esses barris são instalados em torres para todas as vilas ao redor terem água potável e também pressurizada. Para resumir, chega de lavar roupa em água suja. Pode puxar! Numa escala de 1 até a mãe do Nolan, o quanto tá pesado? Cara, esses poços têm água pra sempre, né? Desculpa a ignorância. É tipo um poço artesiano, né? Cara, como é que em 2023 as pessoas não têm isso lá, né? Tem que continuar chovendo pra encher o lençol freático. Senão uma hora seca. Pesado! A mãe do Nolan fez esses dois. Ai, meu Deus. Eu vou te empurrar daqui de cima. Beleza, isso aí, tá sob controle. Construímos mais 20 poços no Quênia e depois que nós acabamos... Achamos Quê? Outro poço que aqui. Isso, ainda tem mais água na outra bota. Só pra saberem como construímos os primeiros 29 poços, usamos uma broca gigante pra cavar dezenas de metros, passando pelas fontes poluídas e chegando num aquífero enorme de água potável. Depois disso, passamos um tempo instalando canos para as escolas ao redor da África acessarem água através de torneiras como essa aqui em Nairiri. Vamos... Mas alguém sabe por que a água dali é poluída do meio? Eu não entendo muito disso. Por que só tinha água potável lá embaixo? Ah, porque tem terra. Já pensou se o Mr. Beast encontra petróleo? Será que ele ia ficar com petróleo? Ou ia dar o petróleo pra eles? Pior de tudo, já pensou se ele encontra lava e mata todo mundo, né? Esses caras africanos? A merda que ia dar? É foda. É por isso que o PT não faz poço no Nordeste. Pra não matar os nordestinos. Porque vai que acha lava vulcânica e mata os nordestinos todos. É por isso que o PT não faz poço lá, pô. É, mas é por isso mesmo. Eu já vi uma entrevista. Vou provar o gosto. É água. Demorei um minuto pra encher esse galão de 18 litros. Quanto de água isso fornece por dia? Por dia, 3.600 galões. Além de fornecer água pras 400 crianças da escola, literalmente o bairro... Caralho, 3.600 galões por dia, cara. Muita coisa, cara. Caralho, absurdo isso. Muito foda, né? Um youtuber teve que ir lá no fim do mundo fazer o que a ONU deveria ter feito. Pois é, pois é. Por que o Felipe Neto não tá fazendo essa porra ao invés de falar merda na internet, né? Podia tá fazendo isso, né? Inteiro em volta da escola também vai poder usar o poço. Nós agradecemos pela água. De nada. Pois é. Dá pra bombear a água desse troço sem parar por 30 Isso. anos. É de imaginar que um efeito dessa magnitude precisaria de recursos e financiamento de um governo grande.
Mas essa não é a verdade. Resolver esse problema é possível. E é algo que a humanidade inteira devia estar se esforçando para resolver. Qual é o segredo do sucesso? Olha, sendo honesto, é só achar algo que você ama fazer por muito tempo e eventualmente você tem sucesso. Oi. Eu vou trazer bem pertinho. Estão vendo a gente? Não é maneiro? É sim. Se olharem pra cima, tá gravando. Tá bem, eu vou chegar perto. Beleza. É, dá pra ver a gente. Também conseguimos instalar um poço nessa cidade e nessas outras 12 cidades. E enquanto terminávamos os poços, também conseguimos ajudar uma das escolas com computadores novos. Eles estão gostando? Eles claro, amaram eles demais, muito. Amaram. Tô feliz que deu tudo certo. Também melhoramos as salas com móveis novos, prateleiras cheias de livros novos, doamos uma bola de futebol para cada aluno. Valeu, Mr. Beast! Obrigado, Mr. Beast! E até colocamos uns quadros brancos, modernos e projetores em todas as salas. Vocês gostaram do... Caralho, cara, absurdo, né? Absurdo, cara. Olha as crianças que bonitinho, tudo com a mesma roupinha, né, cara? Aqui, de sapatinho, de sainha, de meia. Porra, por que que nego se aproveita tanto das pessoas, né, cara? Ainda tem gente que confia em Estado. Não, você vê que as pessoas são caprichosas, as pessoas não têm água. Os uniformes deles são melhores que o nosso, óbvio. Né, cara? Caralho, porra, muito foda, muito foda. Do projetor? Sim! A gente usava quadro negro, sim. Tinha muita poeira. Mas hoje tá tudo limpo. Muito obrigado. De nada, é o mínimo que podíamos fazer. Mas quando fomos pro lugar do Poço 45, vimos que essa comunidade tinha ainda mais problemas. Toda vez que precisavam de água, tinham que fazer uma trilha de quase 2 quilômetros mato adentro. E essa trilha longa ainda ficava numa montanha gigante. Eu acordo bem cedo, umas 4 horas, pra poder pegar água pra minha escola. Não é seguro pegar água aqui. O chão escorrega demais, as chances de se machucar são altas. Então, quando construímos o poço, a comunidade me levou pra ver como eles pegavam água até hoje. Vocês têm que fazer essa rota quantas vezes por dia? Duas vezes. Duas vezes por dia? É. Caramba. Então um aluno daqui carrega isso assim? Sim. Ai, meu Deus. 200 alunos fazem isso todo dia. Não dá pra ser tão difícil, né? Dá pra ser muito difícil. Ai, meu Deus. Cara, isso é íngreme demais. Olha, descendo essa ladeira pra sempre. E todo dia. Foi surpreendente ver o quanto a trilha é difícil. E as pessoas passam por tudo isso só pra chegarem até essa bica d'água. Cara, só pra beber água. Porra que a gente não dá nem valor. Uma porra que eu botei aqui pra comer minha jujuba, esquentou e vou jogar fora. Só pra beber água, cara. Eu vou até beber agora pra humilhar hoje a galera da... Caralho, agora o cancelamento vem. Vem ou não vem? Agora vem, né? Agora cancela, né? Agora fodeu. Ainda mais que eu falei que o PT não faz poço lá pra não encontrar lava e matar os nordestinos. Agora vem, né? Vamos lá. E a água nem é segura pra consumo humano. É assim que vocês pegam água normalmente? É sim. E cheios de água, os galões pesam até 20 quilos. E é insano as crianças precisarem carregar isso numa montanha. As moças carregam 2 desses galões. Então, com certeza, eu também consigo. Assim que os galões estavam cheios, era a hora de andar. O maluco zoando ele ainda, viu? Caralho, as moças carregam 2. Eu não consigo levar nenhum, filho. Tudo de novo na volta. Mais rápido, vamos lá. Ah, é, essa porra foi machismo. Caralho, aí, maluco machista, cara. Se fosse Mr. Beast, eu não deixava, não. Não fazia mais o poço dele, não. Esse garoto não tá nem suado. Deixa que eu levo. Não, eu consigo. E agora, em vez de gastar horas por dia buscando água contaminada, o poço novo fica só a 3 metros da escola. Então, é só encher os galões aqui. Ah, eu tô cansado. E aí, fomos pra próxima vila construir o poço. Deixa eu perguntar uma coisa. A partir desses poços, é possível fazer um sistema de esgoto? Eu não entendo muito disso. Sistema de esgoto e de água pra levar pra casa. Acho que não dá. Precisa ter água corrente. Pô, mas olha o mar aqui do lado, cara. É, isso é muito longe, né? Talvez, né? É muito longe. Mas tem água aqui, ó. Como é que leva água pra Brasília, porra? Pra esgoto é fossa. Não, eu sei, mas tipo assim... É... Pra essas pessoas aqui começarem a viver dignamente como a gente vive aqui, tendo o sistema de esgoto e tendo água em casa, potável, dentro de casa. Será que é muito difícil? Não, é óbvio que eu acredito que seja, né? Ou tipo assim, daria pra fazer água encanada. O custo do sistema de esgoto é bem maior. É, impossível não é. O homem foi na lua, né, Leonardo Vinícius? É, tu quer falar pra mim que o homem foi na lua e não consegue botar água ali encanada.
146, mas encontramos um probleminha. Descobrimos que a vila é dividida pela metade por um rio enorme e muito perigoso. Pode não parecer grande coisa agora, mas quando a temporada de chuvas chega, a água sobe até essa altura e literalmente engole a ponte. E essa ponte é muito importante, porque a cidade é de um lado e o hospital e a escola do outro lado, então precisam atravessar a ponte várias vezes por dia. Apesar da ponte ser perigosa, é a única opção deles. Quando esse rio enche, ele derruba tudo, adultos, crianças e até animais. Há pouco tempo perdemos cerca de 30 pessoas tentando atravessar o rio. Essa perda é absurda e completamente inaceitável. Assim que soubemos disso, decidimos ajudar. Enquanto construímos uma nova ponte para poderem acessar o poço, viajamos mais de 3 mil quilômetros do Quênia até o país do Zimbábue. A gente tá na África mais de uma semana. Mas tipo assim, será que o próprio povo dali não conseguiria fazer uma ponte melhor? Será que falta, tipo, conhecimento de... Porque, caralho, o homem na Idade das Pedras fazia, caralho, Constantinopla? Falta recurso, Fodor, será? Virou praia. Falta de vergonha na cara. Não sei, às vezes os caras não têm conhecimento, mas pode ser também que as pessoas vivam esperando que o Estado ajude e o Estado nunca ajuda. Teve uma vez que aqui no Rio, os caras... Aquela mulher que morreu de câncer da Globo, lembra? Que ela ficava indo nos lugares assim, aí via o que a prefeitura prometeu e não cumpriu, aí ficava anotando, lembra dela? Eu esqueci o nome dela. Os caras estavam precisando de uma ponte que caiu. Uma ponte que caiu, não. Os caras tinham que dar uma volta gigante pra dar a volta na parada. Mais ou menos como era, assim, né? Aí eles precisavam de uma ponte ali. Aí a prefeitura falou que não fazia ponte porque eles orçaram em 3 milhões. Uma ponte pequenininha. Os traficantes se juntaram e fizeram a ponte por 300 mil. Uma pica, né? Uma ponte pequenininha. 3 milhões. Pois é, mas tipo assim, são coisas tão absurdas, cara. Tão absurdas. Mana, e ainda temos muitos poços a construir. Você tá fedendo. Eu sei, não tomamos banho hoje. Que nojo. Se me deixarem falar, nossa, eu abaixo os braços. Posso contar com vocês pra terminar os poços comigo? Claro, sim. Lucas do Nutilismo. Braços. Posso contar com vocês pra terminar os poços comigo? Claro, sim. Claro que pode. A nossa primeira parada foi no hospital da cidade, que precisava muito de água potável. Quando chegamos, descobrimos o tamanho do impacto que o hospital tinha no vilarejo. Quantas crianças nascem... Ah, é, teve uma porra dessa mesmo. É, esqueci de falar, a prefeitura quis derrubar a ponte. A prefeitura quis derrubar a ponte porque disseram que ali não podia ter ponte. E os traficantes botaram eles pra lá, pra fora, debaixo de bala. Não foi essa porra? Foi isso mesmo. Os caras tentaram derrubar a ponte, foi essa porra mesmo. Caralho, bizarro, cara. Aqui por ano. Em um mês, nascem mais 50. Então, e 600 nascimentos por ano? Isso. É. Nossa, mas infelizmente, as gestantes dessa clínica precisam andar mais de 1 quilômetro só para beber água potável e ainda carregam os baldes pesados o caminho todo. No entanto, a boa notícia é que pagamos pela construção de um poço novo e moderno. Tudo o que restava fazer era ligar o poço. Beleza, Nolan, você tá pronto? Tô pronto! Deixa eu fazer um zoom dramático. Nolan! Apertei o botão, tá funcionando? Tá fluindo! Você quer ir lá ver? Vamos lá. Vamos lá. As pessoas foram imediatamente beber água agora. Essa é de longe a coisa mais legal de todas. O Nolan é dançarino profissional. Ele é dançarino. Pô, os caras têm Sky ali, mano. Tu viu? Antena da Sky. Então eles têm até eletricidade, mas não tem água, cara. E olha, é mais difícil você viver sem luz do que sem água. Parabólica, é uma merda. Eu sempre acabo dançando. O que ele tá fazendo? Aí. Ai, meu Deus. Eu não vou fazer vocês assistirem isso. Além de garantir acesso à água potável, como muitos alunos do vilarejo não tinham transporte, decidimos dar bicicletas novas pra todos eles. Cara, e isso, tipo assim, isso pode ajudar de uma forma. Imagina que as pessoas podem começar a fazer com a água. Você precisa de água pra tudo, cara, né? Só pra beber, não. Precisa pra sobreviver, né? Mas imagina o que isso não pode movimentar, né, cara? Caralho. É porque é uma parada tão simples pra gente, assim, que a gente nem para pra pensar, cara. É foda. Por exemplo, a piscina que eu tenho aqui são, acho que, 300 mil litros, toda de pedra. Porra, chafariz e o caralho. É foda, eu não penso nessa
essa porra, né? E a gente troca a água limpa direto, né? É rico, né, que fala branquitude. É foda, cara. A gente é muito escroto mesmo, né? Já assistiu o menino que descobriu o vento? Conhecimento pra fazer um catavento. Nele gerou energia. Porra, cara, eu já vi a chamada desse filme, eu quero assistir. O cara andando 4 km pra pegar água e o streamer limpando a piscina todo dia, né? É foda, cara. Ah, tá pensando que é fácil vida de streamer limpar a piscina? Eu sou igual o Rodrigo Faro, filho. Eu não pago ninguém pra limpar a piscina, não. Porque eu liguei pro cara e falei assim, cara, quanto é que é pra limpar minha piscina aqui? Aí o cara falou assim, é 100 conto. Eu falei, 100 conto? Tá maluco? Eu faço essa porra. 100 conto. Aí eu que limpo. 100 conto, Gozal. Tu tá maluco, Gozal? 100 conto eu limpo, meu. Entrega meu lanche. É. Tem muitas crianças aqui, mas compramos muitas bicicletas. Sendo honesto, não se anda de bicicleta. O Jimmy só sabe doar bicicleta. Eu nunca aprendi a andar. Vamos estrear as bicicletas novas! 3, 2, 1, bora! Ah, tá todo mundo mais rápido que eu. Cuidado, eu não sei andar com isso aqui. Eu não quero bater em ninguém. Você quer pilotar? Beleza, leva ela aí. Ok. O cara, esse maluco é o maior youtuber que tem hoje em dia no mundo. Ele foi na África, em um monte de comunidade que não tem água. Os caras precisavam andar vários quilômetros. Ele fez vários postos. Fez 100 postos. Foi criticado ainda. Caraca, absurdo, cara. Porque ele quer aparecer. Aí os caras estavam falando aqui que o PT não faz poço no Nordeste, porque eles falaram que pode achar... O Lula falou que pode achar lava e matar os nordestinos. Uhum. Será que é verdade? Eles que falaram aqui. Depois de doar as bicicletas, continuamos a construir poços até chegar no Poço 69! Esse poço com painel solar foi... Caraca, aí, com painel solar, mano, pra fazer água gelada, né? Ou quente também. Especialmente projetado para ajudar os fazendeiros do vilarejo, fornecendo água o suficiente para toda a plantação e animais... Aí, isso que eu falei, cara, plantação, comida, as pessoas podem começar a fazer coisas pra vender, né? Caralho, vender. Eu não sei se ele pode vender coisa, mas porra, é foda tu vender a parada pro maluco que não tem nem água. Já querendo levar o capitalismo pra fuder os caras, né? É foda, sem capitalismo. O painel tem 200 watts, eles são conectados numa bomba, ele bombeia 5 mil litros de água por hora. Basicamente, água ilimitada pro vilarejo inteiro. É incrível. Depois que saímos do Zimbábue, queríamos continuar fornecendo água para comunidades ao redor da África. Então, construímos mais poços na Uganda, na Somália e em Camarões. Se quiserem saber mais do que fizemos lá, vamos lançar um vídeo completo no canal Philanthropy, então se inscrevam lá. Passar um tempo nesses lugares me fez refletir sobre a importância de construir poços. Como eles trazem água para as fazendas, para alimentar as pessoas, como trazem estrutura para hospitais e, o mais importante, como isso ajuda as crianças, a próxima geração, a viver vidas longas e saudáveis, construindo o futuro de todas essas comunidades. Esperamos um novo amanhecer com água potável limpa. Água é vida. E com a ajuda das pessoas, finalmente terminamos a ponte nova que a comunidade vai usar pelos próximos 100 anos. Vidas foram salvas, famílias foram reunidas, as preocupações foram embora. Os 100 poços que construímos nesse vídeo vão mudar muitas vidas, mas não o bastante. E por isso, antes de acabar, queria pedir a todos para irem no beastphilanthropy.org/wells ou clicarem no link da descrição para doarem o quanto puderem. Literalmente, não vamos lucrar um centavo. Aí já é foda. Tipo assim, eu achei maneiro pra caralho, mas aí o cara já tá sendo mercenário. Caralho. Aí já é escroto. Sabia que ia ter coisa. Ou era um curso que ele ia vender, é alguma porra. Sabia. Ninguém faz isso de graça não, cara. Não existe almoço grátis. Agora eu vou lá comer, beleza? Mas, cara, ó, a galera do Brasil que fica se matando no Twitter e que se juntou, por exemplo, pra dar o prêmio do... O gol de ouro, hein? Do gol lá do Pelé, o gol mais bonito do futebol. Prêmio de Stefano. Qual é o nome daquele prêmio, cara? Puskas. Pro Wendell Lira. A galera se juntou e conseguiu fazer o Wendell Lira ganhar. Podia se juntar e pedir pra esses caras virem construir poço no Brasil, cara. Porque isso é um tapa na cara de qualquer filha da puta que fala que pensa nos pobres, né? Chega lá, galera. Tamo junto. Grande abraço. E até a próxima. Fui.